Boa tarde, galera. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. A gente tava com um problema técnico aqui e aí por isso que a gente atrasou um pouquinho, mas vamos lá. Como é que vocês estão? Quero ver boa tarde aqui no chat. Bota boa tarde nesse chat aí. Matheus, bota o chat na TV para ouvir o boa tarde da galera tarde, no chat. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Cheguei. Chegou, chegou animado, chegou, hein? Feliz. Tá animado. Eita! E aí, galera, prontos pra gente arrebentar mais uma Sempre matemática? Pronto. Sensacional! Sempre prontos. Olá, galera! Dando boa tarde. Fala, Roberta! Juju, Gabi, Pedrinho, como é que vocês estão? Luiz, Tereza, Joana, Gabriel, Henrique, Mateus, Paulo Henrique, Terezinha. Lu... É Luiz Henrique. Luiz Henrique. Luiz Henrique. Ele, é, ele é ceguinho, gente. Então vamos começar, fofos! Você viu, Luiz? Paulo Henrique, você falou. Paulo Henrique. Isso aí, Paulo, Henrique. Paulo Henrique, tendo dúvida, escreve aí no chat, tá? Deixa eu ver quem começa. Eu sou bem, bem, quem Uau! Que fala, sou eu. Bem, bem. Deixa comigo. Galera, trouxe um assunto que eu vou te falar. Poucos livros trazem, na verdade, quase nenhum. E será que cai no vestibular? Todos os vestibulares cobram. Tomara que caia, só você vai matar. Você que está aqui comigo ao vivo, assistindo a esse momento, ou ao vivo ou gravado, mas vai cair no seu vestibular com a graça de Deus e você vai arrebentar. Começamos com o nosso sistema de numeração. Vou fazer um, um preâmbulo, uma história rápida. Você sabe que o sistema de numeração que a gente usa se chama Sistema de Numeração Decimal. Fala já de sol. Vamos que vamos, gato! Ou o sistema indo-arábico, os hindus que desenvolveram e os árabes que espalharam para o mundo. Por isso que é o indo-arábico. O que é o meu sistema decimal, gente? Se você parar para pensar, você escreve todos os infinitos números do planeta Terra usando só 10 algarismos: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Acabou. Não existe outro símbolo para o nosso sistema decimal. E com esses dez símbolos, a gente escreve todos os infinitos números. E você nunca parou para se perguntar: oh, por que, que eu uso 10 símbolos? Não é verdade? Por que, que não são 7? Por que, que não são três? Por que, que não são 45? Hã? Por que dez? Sabe por quê? Porque nós temos dez dedos. Acredita-se que é por causa disso. Eu tenho um livro, gente, da Unicamp. Ele é, sem exagero, tá? Ele é dessa grossura. Sabe qual é o nome do livro? Introdução à História da Matemática. Olha o respeito pela matemática que o autor teve. Cara, ele contou tudo de tudo ali. E ele chamou introdução. Ele comenta por que ele chamou de introdução. Porque ele falou assim, ó, eu não vou ter a petulância de falar que toda a história da matemática está aqui. Olha que legal. E nesse, nesse livro ele conta essa história. Acredita-se que a gente usa o sistema decimal porque nós temos 10 dedos. Contavam-se de 10 em 10, é prático contar de 10 em 10. porque a gente se acostumou. Você sabe que tem civilizações que usavam o sistema sexagesimal, contar de 60 em 60. E aí a minha pergunta é: mas como que eu vou contar de 60 em 60 de dez, se eu tenho 10 dedos? É muito inteligente. Você vai pegando o dedão e vai contando as falanges: 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui eu tenho uma dúzia. Aí você conta uma dúzia, faz tudo de novo, duas dúzias, até você ter cinco dúzias. 5 vezes 12, 60. E quer saber mesmo? Eu consigo fazer uma dúzia, marca uma falange, mais uma dúzia, mais uma dúzia, mais uma, mais uma, mais uma. Eu consigo 12 dúzias, contar até 144 de forma muito rápida. Muito simples, sem eu me perder. Olha que inteligente. Tá vendo aí? E aí o foco de hoje. É sistema decimal. Tem uma live minha aí no, no nosso canal aqui que eu falo sobre sistema binário. Que em algum momento nessas aulas de quinta-feira eu também vou falar sobre sistema binário. Mas hoje o foco é sistema decimal. Para isso, eu vou trazer um exemplo. Dá uma olhada no número que eu trouxe. Que número esse cara é? Contei para o Dedé. 284. Olha o que eu falei: 284. Esse cara, você concorda que ele é 200 mais 80 mais 4? Não é. Eu tenho aqui duas centenas, eu tenho oito dezenas e eu tenho quatro unidades. Se eu quiser, eu posso escrever dessa forma. Duas centenas, duas vezes 100, mais oito dezenas, oito vezes 10, mais quatro unidades, quatro vezes 1. E ainda, fofa, eu posso escrever dessa forma. O 100 eu troco por 10 ao quadrado, 10 por 10 elevado a 1 e o 1 por 10 elevado a 0. Ô, oh, mas por que escrever assim? Eu vou te falar. Eu adoro escrever, tá, gente? Eu vou escrever aqui no quadro. Por que escrever dessa forma? Eu te conto. Eu te conto tudo. Olha que legal. Se você pegar o um número, sei lá, 2.384. Nós temos aqui 2.000, temos 300, temos 80 e temos 4. Você é duas milhares, duas vezes mil. Mais, aqui eu tenho três centenas. Aqui eu tenho oito dezenas. Entendido, é sempre oito dezenas. É Para que foi coincidência. Mais quatro unidades. Você entendeu como é que eu fiz para abrir o cara? Você viu que não tem muito mistério? Abriu o magrão? Mas por que, que eu estou te falando isso? Porque as, a aula de hoje, eu vou trazer questões que o tradicional sabe o que, que é. É aquele cara que fala assim, ó. O número... Invertendo a ordem. Oi, Steffi. Beijo, fofa invertendo-se a ordem dele, obtém-se um outro número que blá, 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 blá. Sabendo que o número de três algarismos, sabendo que o número de dois é algarismos... Cara, o cara falou número de dois é algarismos, três é algarismos, quatro é algarismos. É assim que eu vou fazer. É assim que eu vou fazer, fofo. Você quer ver? Por exemplo, o cara fala assim, olha, eu tenho um número de três algarismos. Eu chamei os algarismos de ABC, poderia ter chamado de XYZ. Eu não sei quem são eles. Mas de algum momento eu vou precisar pegar essa galera e abrir, assim como eu abri o de cima. Aqui eram duas milhares, três centenas, oito dezenas, quatro unidades. Nesse meu exemplo aqui, três algarismos: centena, dezena, unidade. Olha eu abrindo uma grão: a vezes 100 vai dar 100a, mais b vezes 10 vai dar 10b. Mais C vezes 1 um, vai dar C. Quando eu faço isso, eu abro ele. E aí eu consigo fazer contas de operações entre A, B e C. Do jeito que está aqui, eu não consigo fazer operações entre A B e C. Na hora que eu abro, eu consigo é essa ideia. A ideia é se ele falar um número de dois algarismos AB. Como você está aí, eu estou aqui, eu não consigo te ouvir, mas eu queria que você falasse aí, tá? Como é que eu faço para abrir o um número AB? Conta pro o Dedé. Vamos lá? Você vai ficar. Mais. Meu Deus, eu cheguei a ouvir você. Você acredita? Eu cheguei a ouvir você. <laughs> você vai ficar, vai lá. 10A mais B. Ô, eu acho que eu entendi. Eu acho que eu entendi. Oi, Maria. Oi, Marlu. Como é que vocês estão? Fofos. E se o cara me desse o um número de quatro algarismos? Para abusar mesmo. A, B, C, D. Você acha que seria muito difícil abrir? Gente, ou é igual... É igual. Você quer ver? Unidade, dezena, centena, milhar. Um, dois, três, já. A vezes mil, mil A. Mais cem vezes B. Chega a arrepiar o dente com isso aqui. Mais dez C, mais D. A pergunta é, todos entenderam como é que eu faço para abrir o cara? Responde aí no chat. Todo mundo me entendeu? Todos? Hã? Escreve aí. Pegou? Porque eu só vou para a questão se você entendeu isso. E se você não entendeu, eu não vou sair daqui. E se você não me responder, eu vou ficar aqui. <laughs> Olha lá, o João falou. O senhor pode repetir primeiro? O João não me chama de senhor. Que eu sou um piá de 22 anos de idade. Sala de aula. <laughs> Ô, João, dá uma olhada no slide. Quer ver? Eu vou colocar o slide aqui, ó. Ali, tá ali o slide. Olha aquele número que tá no slide. E aí, depois eu vou voltar para o quadro. Tá olhando ele? 284. Eu tenho ali 200 mais 80 mais 4. Eu tenho ali duas centenas, oito dezenas e quatro unidades. Ou 2 vezes 100, 8 vezes 10, 4 vezes 1. Pegou ali, João? Pegou ali, João? Voltei para o quadro. Uau! Eu voltei para o quadro. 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 Não foi fácil, hein, gente, voltar para o quadro? Voltei para o quadro. Agora, olha só. Se o cara me fala o um número de quatro algarismos, isso que eu inventei, 2.384, 2.000, 2 vezes 1.000, 303 vezes 100, 80, 8 vezes 10, 4, 4 vezes 1. Até aqui tá fofo, João? João, tranquilo? Agora, se você me fala, eu tenho um número de três algarismos, e eu não sei quem são os três algarismos. João! Eu chamo esses algarismos de ABC, unidade dezena centena. Então, vai ficar A vezes 100, mais B vezes 10, mais C vezes 1. 100A mais 10B mais C, João. E se você me falar o um número de dois algarismos, unidade dezena, 10A mais B, João, piorei. E se forem Quatro algarismos. Eu sei que você já entendeu, tá, João? Mas eu vou até o final. Mania de professor, explicar tudo. Unidade dezena, centena, milhar. A vezes mil, ou seja, mil A, cem B, 10C e D. Pegou, gato? Todo mundo me entendeu? Massa top! Agora eu tô pronto para a questão. Vamos à nossa primeira questãozinha. Olha o que que a questão me diz. Essa aqui é uma questão que eu peguei um trecho dela, que antes ele vinha uma historinha, peguei só a parte que me interessa. Daí né? ele começa. Com base nas considerações sobre sistema de numeração decimal, seja o nosso assunto de hoje. Olha, apagador, coisa feia, né, gente? Não vou nem deixar você ver, Deixa eu apagar Tchau, tchau, tchau. Com base no sistema decimal, um número natural X é formado por dois algarismos. Eu já vou parar e já vou anotar isso. Ele não falou que é o número de dois algarismos, não foi? Adivinha o que, que eu vou colocar aqui? Número de dois algarismos. AB. Beleza, continuei. Uh, dois Cuja soma é 12. Isso quer dizer que se eu somar os dois algarismos, o resultado vai dar 12. Vou anotar. A mais B. Você é 12. Presta atenção agora. Ele me deu um número de dois algarismos, AB. Ele falou que a soma dos algarismos é 12, eu anotei. E agora que vem a frase. Olha a frase. Invertendo-se a ordem desses algarismos, obtém-se um número que é sede x em 54 unidades. Hã? Lembrando que esse cara aqui é o x, tá? Se inverter a ordem, ou seja, o cara que era B invertir, ele virou o okay, que, Vá? BA. Obtém-se o um número que ele é sede x em 54 unidades. O que é sede, gente? Quer dizer que ele é a mais. Quer dizer que se eu inverter o cara, ele vai ser o próprio XAB mais 54 unidades. Eu fui claro? Se eu inverter a ordem, BA, é sede de X em 54 unidades. Então, ele é X, é o AB, mais 54. Ai, para, Maria, para. <laughs> assim, assim eu fico tímido. E aí, olha o que, que acontece, gente. Se eu pegar o BA e se eu pegar o AB... Eu preciso fazer contas com eles. E para fazer contas com eles, sabe o que eu faço? Eu não posso fazer conta do jeito que está aqui. Lembrando, não é A vezes B vezes A. Eu preciso abrir. E como é que eu faço para abrir? João, você sabe, João? Para eu abrir, o cara é fazer exatamente aquilo que a gente treinou. Aqui eu tenho unidade, aqui eu tenho dezena. Você vai ficar 10 vezes B mais A. 10 vezes B. Mais A. Abra aquele, abra. Unidade de dezena, você vai ficar vá, 10 vezes A, mais B. E os 54, eu mantive o 54. Você percebe? É nessa hora que eu abro o cara, que eu vou conseguir fazer operações entre eles. A Steph falou: é sede X, significa que troco o X por 54? Não, Steffi, É sede, quer dizer que ele é a mais. Se eu falasse assim para você, se eu colocar você do meu lado, Steph. A minha altura excede a sua altura em 10 centímetros. O que, que isso quer dizer? Que a minha altura é igual à sua mais 10. Se eu inverto a ordem, excede o um número em 54. Quer dizer que ele é 54 a mais. Legal? Legal. Então continuei. Na hora que eu abro a galera, aí eu consigo operar, fazer contas. Você vê que quer, quer ver que legal agora? Quem é A vai para um lado, quem é B vai para o outro. Me ajuda? 10B menos B. Aqui vai ficar 9B. Não se perca. 10A menos A vai dar 9A. E os 54 continua os 54. Gente, lembrando que o segredo foi abrir o cara. Se eu não abro ele, eu não consigo me mexer. O segredo é abrir agora, daqui para frente, continhos. 9A igual a 9, Quer dizer, 9B igual a 9A mais 54. Eu não sei vocês, eu tô com uma vontade quase que incontrolável de fazer sabe o quê? Dividir todo mundo por 9. Divida. Dividir todo mundo por 9. Divida por 9, você fica B. Divida por 9, você fica A. Ai, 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 quero ver a tabuada. 54 dividido por 9, já. 6. Cheguei aqui, ó. B, você é a mais 6. Tá, daí agora? E agora eu paro aqui. Por enquanto, a única informação que eu tenho é essa. Mas a questão me disse aquilo também. Foi, não foi? Ah! Agora eu vou resolver um sisteminha. Eu vou. Ó, oh, meu sisteminha, eu sei que A mais B vale 12. E eu também sei que o B vale A mais 6. B! Você vale A mais 6. Daqui para frente, sabe o que eu vou fazer, gente? Quanto vale o B? Diga aí, vá. A mais 6. No lugar desse B, eu vou trocar por A mais 6. Aí vai ficar A mais B. Quem é o B? A mais 6. É igual a 12. A mais A, 2A. 12 menos 6. 6. Ai, eu não acredito. Eu acho que eu matei o A. Meu A vai ficar 6 dividido por 2, que vai dar 3. Fofo. E se o A vale 3, você matou o B. Porque o B, ele é A mais 6. E o A vale 3. Então, meu B é 3 mais 6. Meu B, você é 3 mais 6. Conta, puta ideia, quanto que é 3 mais 6? Se você errar, eu te mato. Você vai dar 9. E agora eu descobri A... E eu descobri B. E a pergunta da questão: quem é o X? Lembra que o X ele era a junção de A e B? E o A vale 3 e o B vale 9? Então você vale 39. Cara, que questão linda! Sensacional! Eu vou dar uma recapitulada, depois quero tirar uma dica. Recapitulei. A partir do momento que ele fala assim: ó, invertendo-se a ordem dos algarismos. Isso já é um sinal de que eu vou ter que abrir como eu abri aqui. Invertendo-se a ordem dos algarismos, obtém-se o número que excede o primeiro em 54. Na hora que eu abro, eu faço toda essa continha, e aí eu faço o sisteminha com que ele me disse, eu mato A e B. Lembra que não é A vezes B, é só juntar. Cara, que questão trabalhosa. Dé, essa é a única maneira? Não, é a melhor maneira. É a maneira que você vai construindo, resolve, e faz conta e já era. Mas tem gambiarra. Você sai com a gambiarra, gente? Você vai chutando valores até dar certo. Dois números, 27, invertendo-se a ordem, 72. Ele é 54 a mais? Não, não é. Então um tenta outro. Até dá. Só que você enxerga que o problema: é que pode ser que eu mate em 10 segundos, pode ser que eu mate em 10 horas. Não é uma técnica inteligente. No auge do desespero, não sei o que fazer. Eu farei isso aí, eu ia tentando. Mas por isso a manha é da aula de hoje. Vocês entenderam, gente? Questão boa, né? Aí ah, depois do baia, eu ainda vou voltar, vou fazer mais uma dessa. E a minha próxima ela é para quebrar. Vocês entenderam? Escreve aí se sim. Enquanto isso, eu vou chamar ele. Vem para cá, bebê. Com vocês, ele direto da Bahia! Fala, galera! Estamos aí. Adorei sua aula, Débora. Temática bem interessante. Que a galera não dominava, mas depois de ver sua aula, tá dominado. Tá tudo dominado. Cadê o passadorzinho, amor? Tá ali, ó. Então, gente, toda tarde a gente encontra uma temática, né, pra gente brincar. Nossa, olha aí, velho. Você é gato? Você viu? Rapaz, a Maria. Maria, que tem problema visual, tá vendo? Não tem entendido nada que está acontecendo na aula. Mas o é importante é a audição, né, Maria? Tá escutando bem, tá entendendo a aula, tá? Vamos lá, hein? O que eu escolhi para hoje, gente, uma temática que ela geralmente cai em toda a prova do Brasil, mas no Enem ele tem uma pegada mais forte, que é a famosa regra de três. É isso que eu vou fazer com você. Todo mundo ele tem uma noção boa. O João, uma noção boa de regra de três. Mas o, o momento aqui é esmiuçar momentos. Eu vou mostrar pra você momentos diferentes de você conceber uma boa regrinha de três. E eu trouxe hoje essencialmente questões do Enem. Cresceu é uma temática diferenciada no contexto de uma questão mais longa e acaba dispersando você quando você não sabe tirar da questão o cerne, o que realmente interessa, e desfocar daquilo que sorvete em torno dele. Vamos lá para a questãozinha com Baia. Os calendários usados pelos diferentes povos da Terra são muito variados. O calendário islâmico, por exemplo, é lunar. E nele, cada mês tem sincronia com a fase da Lua. O calendário Maia segue o ciclo de Vênus com cerca de 1584 dias. E a cada cinco ciclos de Vênus corresponde a oito anos de 365 dias na Terra. Gente, a percepção que eu estou tendo é a mesma que a sua. O cara leu e falou assim: ó, não fixei nada. Eu acho que eu vou ler de novo. Quero ser uma coisa tão constante no Enem. Você lê um parágrafo inteiro e fala assim: ó, porra, não fixei nada, é muita informação. Vou ler tudo de novo. Eu vou pedir a você que você não faça isso. Você já leu tudo? Foco na pergunta. Cara, toda questão tem uma pergunta. A pergunta vai direcionar para você o que realmente é a essência do texto. Para você não perder tempo. Para a prova não te cansar tanto. Para você não ler tanto assim. Vamos ver a pergunta que a gente não leu ainda? Quantos ciclos... Ciclos... Num período de 48 anos... Anos... Quantos ciclos em 48 anos... E agora eu já sei, quando eu leio de novo o texto, o que eu preciso. Você pergunta quantos ciclos a cada ano. O que tem no texto só me interessa com é a relação entre ciclos e anos. O resto não me interessa? Porque eu vou te contar, tá? É muito comum histórias assim no Enem. onde eu te fala um monte de números que você não usa pra nada. Só para te confundir. Mais nada. É bem importante, João. Você primeiro entender qual o comando da questão, cara. Porque muitas vezes o cara lê a questão inteira e não entende qual o comando da questão. Eu me preocupo muito com isso. De você ler a questão e falar, ah, isso aí é uma regra de três. Isso aí é uma proporcionalidade. Ah, que é a relação. Está ali o que eu quero. Sempre tem o um que eu quero: relação de ciclos e anos. Olha como eu vou ler a questão diferente. Cadê a relação entre ciclos e anos? Porque o resto não me interessa. Está ali, ó. A cada cinco ciclos, oito anos. Lá vou eu. Está escrito ali, ó. Cada cinco ciclos oito anos. O resto não me interessa para nada. Eu já fui no que a questão queria e pronto. Aí tá montada a regrinha de três. A regrinha de três, quando ela é simples, é porque o nome é regra de três, porque eu quero me dar três números e pede o quarto. O nome regra de três saiu daí. Quando alguém me desse três números e pedisse o quarto. Se só tivesse a composição de dar três números e pedir o quarto, você tem a regra de três simples. Quando você tem mais números, você tem que fazer uma composição delas. Aí surgiu o nome regra de três composta. Quando eu tenho que fazer uma composição de mais números. Se só tiver três e pedir quatro, regra de três simples. Muito aluno tem uma mania errônea de achar que a regra de três é o seguinte: monta e multiplica cruzado. Se você fizer isso, você vai errar metade das regras de três da sua vida. Por que você falou metade? Porque tem regra de três que a grandeza é direta, e tem regra de três que a grandeza é inversa. Você não pode achar que a regra de três é montar e multiplicar cruzado. Mas eu tenho a impressão que no passado alguém me falou isso, mesmo? Eu tenho a impressão que algum professor do passado me ensinou assim: você monta e multiplica cruzado. É mentira! Ó, oh, João, bem pertinente você falou, o Enem é craque, encher linguiça. Isso cansa o aluno. Isso deixa uma questão de fácil parecer difícil. Isso aí, João. Mas, João, quer é a dica? Se concentre na pergunta. João, toda questão tem uma pergunta. A pergunta me direciona o que eu tenho que buscar no texto e não perder meu tempo. Nada de multiplicar cruzado, nada disso. Você agora tem que fazer a coisa mais importante da regra de três: que é falar se essas grandezas são diretas ou inversas. É um momento seu, porque o texto não me diz isso. Eu preciso ver se é direta ou inversa. Eu preciso. Porque se for direta, x é chunda. E se for inversa, x é chanda. Eu não sei ainda se é ou Xanda. Para ver se é direto a inversa, tem que ter um pouco de expertise. E Lá vou eu. Quanto mais ciclos você passarem. Bani, por que você está perguntando quanto mais? Porque eu tenho que testar a grandeza. Eu sempre pergunto quanto mais. o Bani, queria perguntar quanto menos. Pode ser. Quanto mais ciclos você passarem. Quando eu pergunto quanto mais, eu não estou ligando para os números. Eu só quero analisar a grandeza. Não estou ligando se é 48, 800. Quanto mais ciclos se passarem, se passam-se mais anos ou menos, responde no chat aí. Quanto mais ciclos se passarem, se passam-se mais anos ou menos, responde no chat aí. Stephanie já mandou de cara, bora! Cadê, João? Responde aí, porra! Mais ou menos. Quanto mais ciclos se passarem, se passou-se mais anos ou menos? Mais. Perguntei mais. Sua resposta foi mais. O aumento de uma grandeza implica no aumento da outra. Regra de três. Simples e direta. Agora que todo mundo acertou. Agora você vai montar a sua equação. Sua equação tem uma maneira bem tradicional de montar, que é essa: de um lado do igual, é a grandeza que tem a variável x sobre 5. Do outro lado, as outras grandezas. No caso aqui só tem 48 sobre 8. Tudo bem, gente? Acabou. Só que teria acontecido, se fosse inversa, teria acontecido, óbvio, você inverter. Se você falasse que era inverta, em vez de botar 48 sobre 8, eu ia fazer 8 sobre 48. Só isso. Mas isso mudaria o X? Claro que mudaria. Por isso que é imprescindível. Verificar se é direto ou inverso, o X muda. Se eu errar a grandeza, eu vou errar a questão fácil do Enem. E eu não posso errar as fáceis. Se não teria acaba com a minha nota. Então eu perguntei mais, você respondeu mais. As grandezas são diretas e eu mantenho uma compilação que estava antes. Se fosse inversa, é só inverter e mais nada. Só eu inverto de um lado ou inverto do outro, tanto faz. Só tem inverter dos dois para garantir. Aí você vai garantir que vai errar. que se você inverter dos dois, você não muda nada. Um dos lados você inverte. Se você não tem a mãe da simplificação, você multiplica cruzado mesmo e fé em Cristo. Mas fala, simplifica para não perder tempo. Ó. Dividindo por 8 e dividindo por 8. 48 dividindo por 8 dá 6. Você está ligado que quando simplifico fica 1, né? x vezes 1 é x. 6 vezes 5 é 30. E a resposta é 30. Aí ah, 30 o quê? Pô, você está aqui em ciclos. É 30 ciclos. Letra A. De assertivo. Fechou, amores? Eu vou lhe mostrar um outro jeito de compilar isso, tá, né, gente? Um outro jeito. Muitos matemáticos acham que esse modelo que eu montei para você, ele é muito decorebinha. Que o sentido da proporção, ele se perde nessa compilação minha. Muitos matemáticos acham que devia dar aula assim, ó. A grandeza ciclos eu vou chamar de C. A grandeza anos eu vou chamar de A. E toda grandeza ou ela se relaciona de maneira direta ou inversa. Você vai analisar. É direta? Quando é direta, você divide. É inversa? Se é inversa, você multiplica. Como você vê que é direta, eu pego a grandeza a ciclos e divido pela grandeza anos, e o resultado dessa divisão é o tal do k, a constante de proporção que toda proporção possui. Então tem matemáticos que acham que a professora sempre deve passar por aqui, ó. A compilação das grandezas é direta, divide. Se fosse inversa, eu ia fazer 100 vezes a, 100 vezes a daria o k. Aí na primeira linha, quando os ciclos é x, os anos são 48. Se é uma constante, é porque não vai mudar na segunda linha. Na segunda linha, quando os ciclos é 5, os anos são 8. E óbvio que vai dar no mesmo, não né, sabe? É só um jeito diferente de você compilar a sua informação. Pegar amores, tranquilaço, né? A gente fez uma regra de três simples. Quero fazer mais uma. Não sei se eu devo voltou a próxima minha. Eu duas seguidas porque era rapidinho. Deixa eu ver se ele fez isso mesmo. Ele fez. Fofo. Então, gente, regra de três: ou é simples ou é composta. Se você entender as duas, fechou. É só torcer para cair. Essa é a simples. Ela é simples quando eu tenho três números e quero o quarto. E ela é composta quando eu tenho uma composição, mais de três números, que a gente vai fazer agora também do Enem, porque Enem eu tenho muitas questões para fazer sobre isso. Nenhuma dúvida, a gente possa apagar? Pessoal do chat aí, tranquilo? <coughs> Vamos ler já lá. Uma indústria tem um reservatório de água com capacidade para 900. Se eu quisesse, eu já escreveria esse 900. Porque o número me indica que ali é uma grandeza a ser analisada. Mas eu vou ler a história toda. Quando há necessidade de limpeza, toda a água tem que ser escoada. O escoamento da água é feito por seis ralos e dura seis horas quando está cheio. Ponto. Uma parte da história acabou. Você tem um reservatório de 900 que em seis horas e com seis ralos esvazia todo. Entendi tudo. Toda a regra de três você vai sentir que ele tem o antes, acabou e o depois, que é o que ele quer. Esse indústria vai fazer um novo reservatório com capacidade de 500. de é o depois. Só que agora só tem quatro horas. Antes era seis. Quantos ralos eu preciso, sala? Fala a verdade. Eu quero não sentir o cheiro da regra de três. Ó, oh, regra de três. Sentiu o cheiro não? Mas regra de três. Simples ou é composta? Bosta, com bosta, não é? Você sente o cheiro que é com bosta. Então ela vou eu escrever as grandezas, tá? Se tem número, tem grandeza. Primeira grandeza, capacidade. Que você, depois de ler a história, não precisa nem ler de novo. Você viu claramente que era 900, e na segunda situação, 500. A regra de três precisa do antes e do depois. É uma comparação proporcional. Segunda grandeza tem horas. Horas. Você podia botar tempo, tá? Pode ser. Que eles vaziavam em seis e agora que eles em quatro. Tem que ter o antes e o depois. Terceira grandeza: ralos. Quantidade de ralos. Que eram seis. Ele agora quer saber quantas são. X tem que ter uma pergunta. Toda regra de três passa por esse momento. O antes e o depois. Fechou? Bom, você acha mesmo que alguém erra isso? Não erra, não, sabe? Se a pessoa errar a regra de três, e é agora, tá? É na hora de ver se a grandeza é direta ou inversa. Ninguém erra o antes e depois. É fácil fazer o antes e depois. Agora, a partir de agora, dá para errar fácil, tá? Quer ver um erro bem comum dos alunos? Vou analisar a grandeza. Qual? Vou analisar a capacidade e horas. Lá vou eu. Não vá, porque você vai errar. Não vá, porque vai dar errado. Olha só que lógica. A única coisa que você não conhece é esse cara aqui. Não tem lógica você analisar isso com esse. Porque aqui não tem nada para encontrar. Aqui está tudo definido. Que pergunta você vai fazer? A única coisa que você não conhece está aqui. Então você sempre analisa a grandeza em função da pergunta. Eu quero saber o que você influencia no X e o que você influencia no X. Essa é a hora que o cara mais erra a regra de três. Eu tenho que fazer a análise da grandeza em função do X, da pergunta. Não tem sentido você analisar duas grandezas que não tem nada para encontrar. Minha pergunta é: quem é você? O que cada grandeza influencia em você? Vou analisar agora. Vamos juntos? Capacidade do tanque ralos. Só que você precisa estar na história. Você precisa entender o que é está que rolando para fazer sentido. Senão não faz sentido. Eu tenho um tanque, eu tenho ralos e eu quero esvaziar. Lá vou eu. Quanto mais capacidade tiver um tanque, um tanque cheio, muito, mais capacidade. Eu preciso de mais ralo para esvaziar ou menos. Digita aí, digita mais ou menos. Quanto mais capacidade tiver o tanque, eu preciso ter mais ralo para esvaziar ou menos. Digita aí que eu vou esperar. Quanto mais capacidade tiver o tanque, tem que ter mais ralos para esvaziar ou menos? Mas agora começou mais, começou mais, gostei. Eu perguntei quanto mais e você respondeu mais. O aumento de um implica no aumento do outro diretamente. Você entende que isso não tem nada a ver com esses números? Eu estou cagando, você que é 900 ou 9 milhões. A grandeza ela já nasce direta inversa. Isso aqui só faz parte da história. Ser 500 ou ser 50 mil não mudaria nada na minha análise. A grandeza, a capacidade de um tanque e ralo para esvaziar é sempre diretamente proporcional. Não interessa que números tem aqui. Não olhe os números. Quem é direta inverso não é o número, é a grandeza. Vamos juntos, sala. Agora eu vou analisar tempo e ralos. Mas a pergunta é sempre a mesma. Eu fico até chateado quando alguém me fala assim, ó. Mas como é a pergunta que você fazia mesmo quando estava dando a aula? A minha pergunta é sempre quanto mais. Eu, hora nenhuma, mudo o meu jeito de fazer as coisas. Quanto mais. É sempre essa pergunta, viu? Quanto mais ralos eu tiver no tanque, quanto mais ralos eu tiver no tanque, vai demorar mais horas para esvaziar ou menos? Digita aí. Quanto mais ralos você botar no tanque, vai demorar mais horas para esvaziá-lo ou menos? Digita aí. Todo mundo acertando. Que fofos. Você viu que não é difícil, mas você tem que ter ímpeto. Você tem que perguntar quanto mais. Porque ninguém conta na história ser é direta inversa. É a sua análise. Eu perguntei quanto mais e você respondeu menos. Só que a seta do ralo já está para cima, lembra? Eu perguntei quanto mais e se a resposta foi menos, eu boto a seta da horas para baixo. Agora, se você falasse mais de novo, eu boto para cima também, que não tem problema nenhum. Agora chegou. Para mim, a parte inteligente é essa. Para mim, o aluno que acerta é certa grandeza, ele não tem o direito de errar conta. Agora vamos compilar a nossa equação. Lá vou eu, hein? Pode ser, Renan? Ótima a sua ideia. Eu vou fazer isso em algum momento, Renan. Vou fazer, tá? De um lado do igual, é só a grandeza que tem o X aquilo que você quer descobrir. Por que, que essa regra de três é composta? Porque só é simples quando só tem três números e quer um quarto. Se tiver mais de três números, eu tenho que fazer uma compilação deles. Mas eu continuo de um lado do igual, só botando o cara que tem o X da pergunta, 6 sobre X. E do outro lado das outras grandezas: 900 sobre 500. Que eu não inverti porque era direta. vezes, agora ó, agora, ó. ó. 4 sobre 6. Não 6 sobre 4. Se você botar 6 sobre 4, vai dar merda e a merda tem ali. Se ela é inversa, inverta. 4 sobre 6. Inverta. <laughs> e aí tá pronto, amor. Se eu tivesse mais uma grandeza, vezes. Se eu mais uma, vezes. Se eu mais uma, vezes. De um lado do igual é só o x que você quer encontrar. Agora, se você tiver a manha da simplificação. Ela acaba mais rápido. Se você não tem amanha, não tem problema. Olha se você não tivesse a manha. Vamos ver de conta que você não tem amanha, tá? 6 sobre x igual. Sinal de vezes não multiplica cruzado, hein? Não me mate de vergonha. Sinal de igual se multiplica cruzado. Sinal de vezes não, não me mate de vergonha. Seria esse cara vezes esse. 9 vezes 4, 36. Com os dois zeros eu repito. E embaixo, 500 vezes 6, 5 vezes 6 é 30. E os dois zeros eu repito. Mas eu já deveria ter feito o que o meu amigo Renan falou. Porra, dois zeros embaixo, três zeros em cima, eu vou ficar repetindo isso? Eu já podia ter simplificado há muito tempo isso daqui. E eu podia ter feito aqui em cima já, ó. Claro que eu poderia. Assim como aqui eu poderia ter feito, ó, dois terços. Quanto menor a conta, menos trabalho. Divide por dois, divide por dois. Dois terços. Ah, mas eu não tenho a manha, prof. Você risca, risca, eu não entendo nada, eu fico nervoso, eu me risco. Então não risque. Se você fizer a conta, vai dar tudo certo também. Simplificação é para quem está tranquilo para fazer simplificação. Então fiquei com 6 sobre x, cortando os zeros, 36 sobre 30. É que nem aqui, eu Agora sinal de igual. Agora você multiplica cruzado. Com D vezes, não me mate de vergonha. É o de cima vezes o de cima, o de baixo vezes o de baixo. Agora você multiplicaria cruzado. Mas se você tiver a mãe, você simplifica mais um pouco, ó. Por que não dividir por 6 e por 6? Por que não? 36 dividido por 6 dá 6. 30 dividido por 6 dá 5. A qualquer momento que você multiplicar cruzado, a coisa acaba. Mas se você tiver a manha, por exemplo, se você cortar aqui o 6 com 6, porque eu posso fazer a mesma coisa dos dois lados, já acaba agora. Mas digamos que você está nervoso. Eu não sei se eu posso cortar o 6 com 6. Eu multiplico cruzado, 6 vezes X, 6X, 6 vezes 5, 30, e 30 por 6 é 5. Seria mais inteligente se eu tivesse cortado 6 com 6 e daria X igual a 5 de cara. X igual a 5 é letra D de John Travolta. E aí a gente acabou a nossa regra de 3 composta, porque tem uma composição de valores. Deixa eu montar o outro jeito, que tem uma linha de matemáticos que acham que eu não deveria ensinar assim. Que eu deveria passar pelo processo do direto e inversa. Deixa eu montar do outro jeito para você ver como é que eles acham. Olha como é que é, sala. Vou chamar você de capacidade C, horas, vou chamar de H e ralos, vou chamar de R. E lá vou eu. Ralos, nossa é inversa. Quando é inversa, multiplica. Quando é direta divide. É só isso. Ralos e horas. É inversa, multiplica pelas horas. Ralos e capacidade é direta, divide pela capacidade. Repetindo: inversa multiplica, direta divide, só isso. Toda a grandeza ou é direta ou inversa. É inversa, multipliquei. Capacidade é direta, dividi. E o resultado dessa expressão algébrica seria o meu K, minha constante de proporção. Olha fazendo por esse, por esse foco, tá, gente? Ralos 6. Vezes as horas, 6. Sobre a capacidade 900. É igual a, se é constante, porque não muda, na linha de baixo, ralo x vezes as horas 4 sobre a capacidade, que é 500. É um jeito diferente de fazer a mesma coisa. Dois zeros de um lado, dois zeros do outro. 6 seis vezes 6, seis, 36, dividido por 9, dá 4, igual a 4x sobre 5. Simplifica um 4 de cada lado, e o x deu o mesmo 5, de quem fez a outra compilação? Cadê a pergunta? Gabi, por que é chamada de constante? É chamada de constante de proporção? Gabi, por que é constante? Porque o que eu vou mudar de cá para cá, ele tem que ser proporcional. Eu tenho a mesma equipe trabalhando, tem que rolar uma coisa proporcional. E tudo que é proporção tem um constante. Pô, equipe faz sempre o dobro da produção. Poxa, eficiência da galera é sempre o triplo. Subtendendo, que é a mesma galera. Quando não é, ele avisa. Contratei pessoas três vezes mais eficiente. Opa, a eficiência mudou. Aqui não, ó. Aqui tem uma compilação de valores. Ele pergunta o caso 2, pensando é proporcional que era antes, e tudo que é proporcional tem um K. A constante de proporção é o resultado algébrico do que você monta. Ó. Ou dividindo e multiplicando, o que daria na primeira linha ou na segunda é o seu K, sua constante de proporção, que eu nem usei, tá? Eu só usei o botei o K ali, porque é para você lembrar que toda proporção tem um K, a constante, que é o resultado algébrico dessa compilação. O resultado que desse uma continha dessa seria o meu K. E aí, galera, curtindo regra de três simples e composta, eu quero fazer uma enquete com vocês. Digita um, quem gosta mais de resolver do jeito tradicional? Digita dois, quem curtiu mais a compilação das variáveis? Digita um, digita dois, eu estou curioso. Digita um ou dois aí, só para matar a minha curiosidade. O Luiz já botou um de cara, não quis nem pensar. O pessoal que está aqui, tem 300 pessoas assistindo aqui, está ganhando dois. É isso aí, Renan. Seguir o mesmo padrão, uma constante de promoção, uma coisa aumenta e a outra diminui na mesma proporção. É isso aí. Renan digitou um. Jadson um, a digitou dois. Você sabe qual é o jeito melhor de todos que eu te conte? O jeito melhor é aquele que você gosta mais. O jeito que você gosta mais é o melhor. Que cada um tem uma visão diferente para o que assiste. Tá? Faça aquilo que você se sente melhor. A Gabi, essas aulas ao vivo vão até o Enem? Claro, Gabi. Toda semana uma temática assim, eu foco no Enem. Toda semana. É isso aí. Deve você agora? Sou eu. Não tem dúvida nenhuma? Que legal, Gabi! Sabe quem que é incrível? É você, amor. Cheguei, cheguei, cheguei. Pensei em ficar com o microfone, hein? Vamos mais uma! Gabi, com certeza, Gabi! Quero mandar um beijo pro Davi, que está no terceiro chat vendo. Baia, pode deixar que eu apago, tá? Deixa comigo. Tá bom? Eu apago aqui. né? Quando você foi dar aula, eu apaguei para você. Agora eu apago para mim. Não é verdade? Diga aí. Apaguei. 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 Agora concentra que o bicho vai pegar. Você poderia explicar de volta a forma tradicional? Eu acho que é para você. Já foi? Não, que você apaga. Maxwell, eu apaguei. Vamos lá, Maxwell, vamos lá. Ó. Oh. aí, Maxwell. Maxwell, eu não vi a tua pergunta. Desculpa, eu apaguei tudo, Maxwell. Acontece, me dá. Eu vou ficar aqui assistindo você. Uma... Vai ficar assistindo? aí, Peraí, peraí. Maxwell, vamos fazer o seguinte. Para eu não fazer a mesma, né? Eu vou fazer uma que eu fiz quando dei essa aula aqui em Santa Catarina que era da Federal de Santa Catarina e ela tá aqui na minha cabeça. Tá? Olha só como é que é. Uma empresa possui duas impressoras que trabalham oito horas por dia e fazem. 120 panfletos. Eu não lembro se era panfleto, tá? Então, quatro impressoras. Trabalhando seis horas por dia, fariam quantos panfletos? Não lembro dos valores. Eu sou lembro da temática. E esse horas por dia é bem comum. Fazer outro para não ser repetitivo, né, Maxwell? Fazer outro. Como é que é o nome Liba? O quê? Plan... Plan... <risos> Planfeto. Planfeto. <laughs> panfletos. Ainda bem que eu doro de matemática, não de português, é verdade, viu? Maxwell. Tá na minha? Vem. O Maxwell tem que ter o antes e o depois. É tradicional. Legal? E ele vai ser proporcional sempre. Subtentes, nessa né, Maxwell, que as condições são as mesmas. Eu só vou montar uma proporção deles. E tem que ter uma pergunta. A pergunta aqui é para o mas podia ter em qualquer lugar a pergunta. Por que a pergunta é tão importante? Porque a única coisa que eu não sei é você. Eu não posso fazer análise da grandeza, Maxwell, desse conheço. com esse, porque aqui não tem nada para encontrar. Se você parar para pensar, é até uma coisa meio sem lógica. Eu analisar duas grandezas que não tem nada para encontrar. Eu só não conheço você. Eu quero saber o que você influencia em você. E o que você influencia em você. Porque a pergunta da grandeza, Maxwell, é a alma da minha aula. Tá? Impressoras e panfletos. Eu quero, sou Maxwell. Maxwell, sempre pergunte quanto mais. Vá na minha, Maxwell. Sempre pergunte quanto mais, tá? Maxwell, quanto mais impressores eu comprar, mais impressores. E eu tô perguntando isso. Não tem nada a ver com dois e quatro, Maxwell. Eu quero ver se essa é grandeza e essa é direta ou inversa. Os números é só para fazer conta. A grandeza não tem nada a ver com o número. O número é só história. Quanto mais impressores eu comprar, Maxwell, eles vão fazer imprimir mais panfletos ou menos? Digita aí, Maxwell. Eu quero, Maxwell. Quanto mais impressores eu comprar, Maxwell. Eles vão imprimir mais panfletos ou menos? Bora, Maxwell, quero você. <laughs> Maxwell, o público está te esperando. Aí, ah, Maxwell, quanto mais impressores eu comprar, mais panfletos. O aumento de uma grandeza implica o um aumento da outra, direta, Maxwell. Agora horas por dia e panfletos. Vamos lá, Maxwell. Eu pergunto você responde, mas a pergunta é sempre quanto mais, tá? Ó, você já botou isso aqui para cima, né, Loveu? Quanto mais panfletos eu quiser imprimir, eu tenho que trabalhar mais horas por dia ou menos. Eu quero você, Maxwell! Quanto mais panfletos eu quero imprimir, eu tenho que trabalhar mais horas por dia ou menos. Bora, Maxwell! Digita de novo, Maxwell? Maxwell! O Luiz ali embaixo. Seu panfleto tá estranho. Maxwell, eu conto mais panfletos do que ele imprimir. Eu preciso trabalhar mais horas por um dia ou menos. Mais, né, Maxwell? Mais. É regra de três, Jaiane. Mais. E eu quis fazer um desse, Maxwell, sabe por quê? Que as pessoas olham assim, ó. O ano não tem nenhum inversa? Que problema tem isso? Todos pra cima, pode dar todos pra baixo, pode dar um pra cima e um pra baixo, não tem problema nenhum. A grandeza pode ser direta ou inversa, depende da história. Agora você pediu o jeito tradicional, Maxwell. De um lado do igual é o cara que tem a variável 120 sobre x, só ele. Do outro lado, todas as outras grandezas. E você só vai inverter. Você foi inversa. No caso aqui, você não vai inverter ninguém. É direta, deixou 2 sobre 4. Vezes, próxima grandeza. É direta, deixou 8 sobre 6. Se fosse inversa, Maxwell ia botar 6 sobre 8. Tem mais grandeza, vezes. Se você tiver a mãe da simplificação, Maxwell, ele acaba mais rápido. Se você souber o que pode simplificar, ele acaba mais rápido. Mas, Maxwell, eu costumo dizer que quando o cara não tem a mãe da simplificação, não tem problema nenhum. A única barbaridade que você não pode cometer é essa, ó. Sinal de vezes, tá? Vou multiplicar cruzado. Não, Maxwell! Quando é sinal de vezes, é numerador vezes numerador, denominador vezes denominador. Cruzado é quando é igual, tá? 2 vezes 8, 16. 6 vezes 4, 24. Agora que economiza tempo eu ter simplificado antes, economiza. É eu, eu prefiro que você tenha mãe da simplificação. Mas às vezes o cara se sente mais confortável quando ele simplifica depois, ó. Parece que agora parece que é mais fácil para ele. 120 sobre X. E aqui, Maxwell, você tá pode de 2 em 2, por 2 por 2, por 2 por 2. Mas se você conhece a tabuada, Maxwell, você faz por 8 e por 8 logo para acabar. 16 por 8 dá 2. 24 por 8 dá 3. Maxwell! Sinal de igual, agora eu multiplicaria cruzado. Agora sim, Maxwell. Mas se você simplificasse 120 com 2, seria mais rápido. Mas eu vou multiplicar cruzado. 2 vezes x, 2x, 2x's. 3x120, 320, 80. Dividindo tudo por dois, vai dar o 180. Quem já tinha respondido? O Renan. Maxwell, me diga se você entendeu tudo. Maxwell, eu quero você, Maxuel. Maxuel. Max. Não mente, Maxel. Responde direito, hein? Cadê o foi embora, hein? Cadê ele? Cadê você, Max? Entendi super! Oh! É! Eu vou apagar o quadro para você daqui. Eu sou muito. Acabou! Acabou! mas a gente explicou bem, né, ah, Fizemos nossa temática, né? Galera! Como queríamos. Obrigado pela aula. Nos vemos quinta-feira. Quinta-feira que, que vem, vem. eu 17, não vou te contar, 15. só conto em cima da hora, porque a surpresa é mais gostosa, né, Surpresa né? é mais gostosa. Quinta-feira que vem. Beijos, tchau, galera. gente. Tchau, tchau. Beijo, até a próxima. Maxual.